respiration light. Chance a little more tonight. I know I tried to make her mine, but at the same time I know love is hard to find. Já começo esse vídeo por aqui compartilhando as minhas compras, né, de mercado. Esse final de semana não deu pra levar vocês, gente. Nós fomos, já era tarde, já estava quase fechando o mercado. Quase que nós fechamos o mercado pra eles. mas enfim, vou compartilhar com vocês aqui as compras que nós fizemos, né, de reposição aqui de mercado. E enfim, vamos lá, bora lá. Já começa aqui, nós compramos papel higiênico. Peguei esse daqui, folha dupla da Personal. Esse é de 30 metros, da outra vez eu comprei de 20 metros. Durou bem pouco, né? Não tinha me atentado a isso, né? E aí meu pai veio me falar, ele assistiu meu vídeo e falou assim: você comprou de 20 metros, aí não compensou. E de fato mesmo, eu tinha comprado de 20 metros. Não tinha visto isso direitinho, né? Agora esse é de 30 metros de folha dupla. Esse é excelente, eu trouxe esse. Comprei sabão em pó, tenho aqui, mas eu trouxe um pacote, né? Porque a gente lava bastante roupa durante a semana, tanto minha quanto do meu esposo pro trabalho, e enfim, né? Trouxe sabonete também, peguei esses aqui, era o mais barato que tinha lá. Eu gosto muito desse daqui, que eu já falei pra vocês, né? Desses claros sabonetes brancos, né? Eu gosto, eu prefiro mais sabonetes desse tipo. Peguei um creme dental, temos aqui, mas eu gosto de comprar porque vai que acaba até o final de semana, né? Tem. E enfim, trouxe leite, peguei esses dois aqui. Zero lactose, né? Vocês sabem que eu gosto do Ninho Zero Lactose. Peguei dois leites condensados que eu vou gravar uma receita, né? Então já trouxe, mas é muito raro eu comprar, gente. É uma fatalidade eu comprar esse daqui na compra. Eu quase não consumo. Peguei dois cremes de ricota, tava num preço bem bacana. Olha esse da Presidente, tá vendo? Tava R$5,99 lá no mercado. Arrasou, ó. Show de bola. Adorei o preço. Eu trouxe dois. Peguei dois detergentes também, ovos, peguei uma cartela dessa com 30, peguei aqui páprica defumada e um lemon pepper, eu amo pra colocar na carne pra fazer, né, vocês sabem, no frango. Trouxe também açúcar, que o nosso acabou, trouxe maçãs aqui, tem, acho, se não me engano, umas 20 maçãs. E não dá até o final de semana, não dá até o final da semana, hein, gente? Trouxe tomate, cebola, melão, aqui é pepino, que eu peguei lá. Aqui é alho, tá vendo? Olha os dentes, tá vendo, grandão? Eu escolho assim, a granel, tá vendo? Eu vou tirando os dentes que eu quero e colocando no saquinho. E aí eu trago dessa forma. Peguei bananas também. Carne, já picaram lá, de panela, que o Oswaldo gosta desse tipo aqui. De vaca, né? Essa carne. Trouxe frango, três bandejas de sobrecoxa. Isso daqui só para alguns dias, né? Essa carne aqui, porque depois, mas no final da semana, com certeza, terá que comprar, terá que ir lá comprar. Falei, né, que nós trouxemos açúcar e foi isso, gente. É coisa simples, tá vendo? Coisa básica mesmo.
para passar alguns dias, né? As frutas é para passar a semana, né? Não dura muito tempo aqui. E foi isso então. Eu quis compartilhar com vocês aqui porque vocês gostam, né? Deixa eu pegar aqui a nota para compartilhar o valor. Vocês gostam que compartilhe o valor também, né? Deixa eu colocar aqui. Deixa eu colocar assim, ó. Se quiser conferir algum preço aí, ó, tá vendo? Deixa eu descer. Ah, ele comprou uma bolacha também. Uma bolacha Bono, tá aqui, ó. Daquele de doce de leite, sabe? E, enfim, no final aqui, o valor total deu R$247,22. E aí, com desconto no dinheiro, deu desconto de R$7,72. Então, não, perdão. O desconto foi de R$4,94. Então, o valor total foi R$242,28. Aqui nessa compra ficou faltando mamão, que nós vamos comprar amanhã no mercado aqui próximo de casa, que tá mais bonito e num preço mais bacana. E o pão, dois pacotes de pães que nós vamos comprar. What if I told you I couldn't stay? Take me or leave me. You can still walk away. What if I told you this love won't be easy? Will you still be here? Is this real? Will you still be here if I say how I feel? Still be dia por aqui, estou aqui com a cara mais digna, né, pra aparecer aqui pra falar com vocês, porque ontem eu estava tão cansada, como eu falei pra vocês, nós quase fechamos o mercado, né, mas enfim, eu vou fazer o pudim aqui e eu quero compartilhar com vocês, não liguem, tá, no meu fundo tem até um franguinho ali, descongelando vida de dono de casa, né, porque eu vou colocar ele pra assar logo mais pro almoço. Mas enfim, eu quero compartilhar com vocês a receita do pudim, que na verdade ele foi nomeado como o melhor pudim do mundo, a receita do melhor pudim do mundo, porque ele é cozido em banho-maria e enfim, né? E vou compartilhar com vocês aqui e eu espero que vocês gostem. Bora lá! Então é o seguinte, para esse pudim nós vamos utilizar 8 gemas, vocês vão separar, tá? A clara da gema. 2 latinhas de leite condensado, 250 ml de leite, isso daqui é o meu leite, que eu uso zero lactose mesmo,
uma xícara de açúcar e aqui eu coloquei um pouquinho de água para fazer a calda, né? Mas aí a gente vai no olhômetro mesmo. Eu já reproduzi essa receita aqui no canal, inclusive tem até escrito lá, será que é o melhor pudim do mundo, o vídeo? Mas as pessoas me pedem muito pra reproduzir essa receita novamente, e todas as vezes que eu vou fazer pudim eu faço desse, porque é incrível, gente, sem sombra de dúvidas. No dia que vocês fizerem, vocês vão ver, faz a diferença. Então eu começo assim, ó, dou um piquinho aqui na pontinha, pra até... tirar toda essa clara, né? Deixa eu colocar meu lixinho aqui do lado. Prontinho. Deixa eu separar aqui. Depois eu tiro a gema e coloco aqui do outro lado. Dessa forma eu vou fazer com os 8 ovos. Prontinho, agora eu vou utilizar esse bowl aqui, ó, tá vendo? E o fouet pra mexer, tá, gente? Porque o segredo desse pudim é esse. Você só tem que dar uma misturadinha nele, não pode bater. Porque se ele criar espuma, ele faz aqueles furinhos, né? E o segredo do pudim é o pudim lisinho, certo? Então eu vou fazer a misturinha aqui agora. Eu vou colocar aqui, ó, tá vendo? As gemas, ó, aqui nessa peneirinha. Vou passar ela pela peneira para tirar aquela casquinha, sabe? Uma casquinha que fica, uma película, né, que fica na gema. E é isso que faz dar o cheiro, né? O cheiro do ovo nas coisas. Então eu vou passar aqui, ó. Vem. Não vou passar a colher, né? Só vou dar uma peneirar assim, bem devagar, até escorrer e sobrar só aquela película. Eu vou fazer um furinho assim, ó, nela, né? Pra descer essa gema e sobrar somente a casquinha, né? Agora eu vou misturar o restante dos ingredientes, que são os 2 leites condensados e os 250 ml de leite. Esse, vocês podem ficar tranquilos, viu? Esse pudim não fica cheiro nenhum de ovo. Fica simplesmente perfeito. E agora o leite. Agora eu vou misturar isso daqui bem de leves. Porque como eu falei pra vocês, né? Não pode criar espuma, né? O segredo é esse. Pra ficar um pudim bem lisinho. Vamos lá então, vai ser uma xícara de açúcar e eu vou colocar um pouquinho de água agora dessa vez, na hora que eu colocar o açúcar, não vou fazer como da outra vez, depois, pingar depois, quando já criar o caramelo. Olha só, gente, vou colocar um pouquinho de água pra não... a não ficar dura, né? Desligar. Prontinha a nossa calda. Colocando a calda aqui agora, gente. Misturar isso daqui. Vou dar um passar, dar uma misturadinha também na mistura ali, né? Ali, ó. Que ela ficou parada, né? Vou dar mais uma misturadinha nela, colocar aqui e colocar pra cozinhar. Eu não tenho papel alumínio, meu papel alumínio acabou. Então o que que eu vou fazer? Vou colocar uma tampa, como da outra vez. Da outra vez funcionou, por que que dessa vez não vai funcionar, né? Eu deixei o forno aqui pré-aquecido. Deixa eu colocar no forno baixo. Vou colocar aqui na forma da avó, porque essa forma aqui literalmente é a forma da avó, que minha avó me deu. E já já eu vou começar a fazer o almoço, né? Então, agora bora lá. Vou colocar uma tampa. E é isso. Agora, enquanto... eu já tinha até começado aqui, ó.
Mas enquanto o pudim fica pronto, né, eu vou organizar essa pequena baguncinha aqui. Sometimes I do, 'cause sometimes I drive through all of the streets we used to on First Avenue. 'Cause sometimes I don't even know where I'm going at first. All of the turns that I had to unlearn, back to the surface, the feeling of all that we were. I don't always think about you till First Avenue. That's when I do. Gente, acabei de tirar o pudim da geladeira. Demorou quase 2 horas dessa vez pra cozinhar, pro cozimento e tudo, né? Agora eu vou soltar as laterais dele aqui, tá vendo? E vou desenformar ele aqui. Agora é a hora da verdade. Vamos lá! Vamos lá, vamos lá. Ah, que show, hein? Que coisa mais linda! Olha isso! I guess the truth is I can't leave memories behind. She asked about you, I hesitate every time. Gente, esse pudim, nossa, eu tô toda desgrenhada aqui, mas não tem problema não, sei dedicado, gente. Esse pudim, sem sombra de dúvidas, é maravilhoso. Olha só isso. Meu Deus. Só façam. Depois me conte, tá? Então é isso, gente. Vou finalizar esse vídeo por aqui, senão ele vai ficar muito grande. E eu espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo. Ah, se você gostou, já curte aqui pra me ajudar. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Vem fazer parte da nossa família, vem. Deus abençoe vocês. Muito obrigada por estar aqui. Um grande beijo. Que Deus abençoe vocês. Até a próxima. Tchau. Sometimes I do, 'cause sometimes I drive through all of the streets we used to on First Avenue. 'Cause sometimes I